Salve, salve, coelhada. Vamos aí fazer um pós-jogo, né? Dessa derrota por 1-0 contra a cachorrada, né? Antes de mais nada, lembre-se sempre, né, de se inscrever no canal, dê um like no vídeo e ative as notificações para receber mais conteúdo, né? Não só desses vídeos menores, né? O Deca Beats, mas também do nosso programa semanal. Amanhã, né, domingo, às 8 horas da noite, nós vamos ter o programa debatendo a derrota para Fortaleza e a derrota de hoje contra o Atlético. Então, depois, né, dessa derrota para o Fortaleza de 4-0, o Wagner Mancini, eis que modifica completamente a equipe. Ele realmente não ficou nada satisfeito com a derrota, tanto que ele foi com o esquema de três zagueiros, né? Começamos com o Cavicchioli, aí os três zagueiros foram o Bauerman com o Ricardo Silva e o Zé Vitor da base, fazendo seu primeiro jogo pelo profissional. Aí no meio tinha o Alan Ruschel fazendo a esquerda, com o Eduardo fazendo a direita, Juninho e Juninho Valoura no meio-campo, com o Nazário um pouco à frente, se aproximando de Ribamar e Carlos Alberto tendo a sua primeira chance aí de começar uma partida. Infelizmente, né, esse esquema até tinha certas coisas que poderiam dar certo, só que logo no comecinho, aos 3 minutos, o Ribamar machuca, tem uma distensão muscular, possivelmente já fica parado aí quase um mês, o que será um problema, né? Vide que quem entra no lugar dele é nada mais nada menos que Gordolfo. E aí, o América até vai melhor do que o Atlético. Nós criamos mais chances de gol. O Carlos Alberto fez um primeiro tempo impecável, né? Driblando, criando as principais jogadas. Chegou a ter um gol anulado. Só que, infelizmente, com o Gordolfo no comando de ataque, as coisas dificultam, né? E aí, ele claramente não tem confiança, ele perde muitas jogadas e não consegue ganhar uma bola sequer no jogo aéreo e tem dificuldade de prender a bola também para fazer o pivô. Além disso, né, o novo posicionamento com o Juninho voltando para o time sem o Zé Ricardo e o Juninho Valoura foi ruim porque trouxe o Juninho Valoura mais para primeiro volante. E o Juninho se apresentava mais na frente. E o Juninho não tem a qualidade do Juninho Valoura no terço final de campo. E isso fez toda a diferença, viu? Que o Juninho também não conseguia ajudar nas articulações ofensivas. E o Juninho Valoura hoje teve menor participação ofensiva, uma vez que ele estava mais atrás, mais recuado. Isso também prejudicou e vai fazer toda a diferença no segundo tempo. Mas no primeiro tempo até tivemos as chances, como falei, teve o gol anulado do Carlos Alberto. O goleiro dele fez algumas boas defesas, por exemplo, o chute do Eduardo, né? Foi lançado na área, finalizou bem mais em cima do goleiro. E a principal chance que o Atlético teve foi, infelizmente, um terceiro gol contra, uma bola que pega no Zé Vitor e vai cobrindo o Cavicchioli. Essa foi basicamente a única chance deles. No segundo tempo, eles ainda voltaram, estavam cozinhando o jogo, como se o empate não tivesse tão ruim para eles, um jogo bem burocrático assim. Não fazendo jus ao elenco milionário que tem. Mas aí no finalzinho o Cuca colocou o Hulk e o Borrero. E aí numa jogada de desatenção monstra o Alan Ruschel correndo pro meio. O Juninho não acompanha o Borrero. E aí o Atlético faz o gol e se retranca. E aí as substituições do Mancini foram um pouco equivocadas. Ele vai trocando seis por meia dúzia. Ele não. E se tira o Rodolfo e o Nazário para colocar o Fabrício Daniel, que fez a estreia, e o Azevedo. Tirou o João Paulo, ó, tirou o Alan Ruschel e o Zé Vitor para colocar o João Paulo e o Anderson. Então não mudou muita coisa e o time ficou carente de criação, uma vez que o Valoura continuou jogando mais recuado. O Juninho é quem tinha mais as ações ofensivas, o que não deu muito certo e a gente não conseguiu incomodar o goleiro adversário. A chance de mais perigo assim que a gente foi ter foi no finalzinho, um lance que o Eduardo rola pro Azevedo e ele fura a bola, perdendo a chance de empatar a partida. Com isso, né, infelizmente a gente perde mais um clássico. Uma partida nossa que até não foi de toda ruim, mas mostrou falhas no elenco e mostra uma carência, né, de centroavante. Isso, não, ao que pesa, a gente contratou dois atacantes, né? Tanto o Berrio quanto o Fabrício não são centroavantes, mas acho que podem acabar jogando ali, porque o Rodolfo realmente não tem condições. E o Isaac também, como já jogou improvisado, talvez possa,
nos ajudar ali, porque sem o Ribamar, a gente sentiu muita falta desse centroavante ali que briga com os zagueiros e consegue criar jogadas e consegue fazer o pivô. Isso o Rodolfo não entrega. Então, segunda derrota na semana, uma semana ruim, né? Para contrastar com a semana feliz que a gente teve na anterior. Mas agora o Mancini vai ter tempo de trabalhar, vai ter treino, vai conseguir, espero que, ajeitar o time para conseguir ganhar as próximas duas partidas contra o Sport e Grêmio, que estão hoje lutando na parte baixa da tabela, como a gente. Ok? Era mais ou menos isso que eu tinha para falar sobre essa partida. Deixe seu comentário aqui sobre o que você achou dessa escalação, o que você achou dos meninos da base começar hoje, com Carlos Alberto e Zé Vitor. E o que mais você teve de impressão do jogo, né? Para além de se inscrever no canal, lembrar de dar um like no vídeo e ativar as notificações, ok? Muito obrigado pela audiência e falou! -se.